no verdadeiro Rocket League. Ih, nem de clã os caras são ali. Não tem nem clã, mano. Isso aqui é jogo treino, né, velho? Esse é meu medo, velho. Olha aí. Pode vir, vai lá, que eu vou cruzar. Eu tô no defense. Aí dá pra você fazer. Ó, olha como eu venho, ó. Ó. Relaxa, passou, deixa ele vai passar e eu vou cruzar pra tu. Ó, vai passar no meio da... aí o cara tirou. Ele hesitou, BT. Ele hesitou. Pancadão. Mais duas vezes pula. Pancadão. Ai, perdeu o topo dele. Relaxa. Tá suave. Vai sobrar. Eu vou rasgar ele no meio, BT. Tô querendo dar uma suada, mas... Beleza. Não, gente, não é esse o futebol que a gente joga, hein, BT. O futebol que a gente joga é no chão, velho. Ó, deu topo nele. Futebol de contato! É de bola rolando, mano. É de bola rolando. Eu tentei dar a resinha, ó. Eu fui pra um lado, ó, bola pro outro, mano. O cara bateu no contrapé, BT. Quando pega no contrapé. É, mano. O cara bateu no contrapé do goleiro, velho. Bora, pancadão. Chutão. É, pancadão. Olha aí, pancadão. Que isso? Vai passar. Essa bola vai passar. Relaxa. Gal. Não. Como tu fez isso, velho? Olha que golaço, BT, ó. Olha. Só admira. Eu achei que ela ia passar mais. Eu achei que ela ia passar mais, mano. Bora. Ó. Tivemos vantagem. Relaxa que eu vou me recompor. Beleza, Diva. Beleza, você jogou. Aí, a gente vem com o fogãozão, meu amigo. Meu Deus, eu tô... Nossa, desculpa, né? Sabe que eu me enrolei aqui. Olha o gosto desse cara, mano. O cara é um comédia, velho. Humilhado com o Gaules, ele escreveu, velho. Ah, agora virou pessoal. Agora vamos, BT. Agora, mano, agora virou bagulho. Meu Deus. Bora, BT, que agora virou bagunça, velho. Tem uma coisa que nós não é bagunça, velho. Deixa. Ah, eu vou cruzar do jeito que você sempre pede. Ah, não. Eu fui. Deixa comigo. Vai pra área. Vai. Do jeito. Vai de novo. Ó. Não. Meu Deus. Lá, agora eu que cruzo. Vai, consegue cruzar? Consigo. Tá perdido, velho. Ai, deu dois. Tira, BT. Beleza, garotinho. Deixa comigo. Beleza. Ah, esse é o pancadão que eu tô querendo. Mais um desse, pra galera pirar. Aí você mandou, eu vou cruzar, hein. Vou cruzar. Ele cruzou pra gente. Cruzou nada, ah, tem goleiro, tem plano, goleiro. Velho. O cara faz três e pula no gol, pô. Aí... Bora, BT. Os dois pro ataque, BT. Ah, os caras é muito zagueiro, velho. Muito zagueiro. Cruza pra nós, BT. Pega, porque essa daí não tem como não fazer, não. Mas é nosso. Ficou.
Ah, o cara tá de zagueiragem, velho. Meu amigo. Bora, BT, 2x1. Bora, bora, não, bora, bora, bora. Faz, faz, só tá sozinho. Beleza, oh, beleza. Vamos, vamos, falta dois. Vamos, falta dois. Falta dois. Vamos, falta, falta dois. Dois. Bora, falta bora, dois. Bora, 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 bora. Salve, Kevzinho. Bora, BT. É você, hein? Fui, fui, fui. Quem é gol direto? Vai ficar no gol? Vai ficar no gol, vai tomar no ângulo. Vai ficar no gol, vai tomar no ângulo. Relaxa, relaxa. Pode subir, BT. Tá. Olê. Eu assumo. Eu assumo. Pode ir, pode ir. Pode ir que eu já driblei o Nilba. Pode ir pra área. Vai pra área, cara. Cruzei, cruzei. Meu Deus, BT. Tem 20 segundos. Será que dá? Opa, ai, opa. Sai. Sai, sai, sai. Não. Beleza, goleiro. Beleza, porra. Vamos, porra. Eu tô falando, ganhar, eu tô agora, falando, eu tô falando. Dois. Vamos vai dois. Tudo ou nada. É o tudo ou nada. É tudo ou nada. É. E a bola não pode cair no chão, não, hein. Pancada pro alto. Cavadinha, cavadinha o tempo todo. Vambora. Vamos. Bora. Beleza, bora, bora, beleza, bora, bora. Vai dar pancada, jogo. Pancadão, cruzei. Pancadão, pancadão. Cruzei. Beleza, Caulinho! Você não fez isso, não! Beleza! Ai, Caulinho, eu te amo, Caulinho! Eu tô falando, velho, acredita! Que isso que você fez agora, garotinho? O cara foi o cara era do cara! Era nada, velho! Quem fizer ganha, BT. Quem fizer ganha, BT. Tirei, tirei, tirei. Porra! Ganhamos, porra! Ganhamos, BT. É porra. Isso. É, demoli ele, Gal. Ele achou que ia defender. Olha o goleirinho lá. Olha o Kevzinho. Olha o Kevzinho. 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 Toma. Toma. Ah, que beleza, hein? Uma pancada no outro. Toma. Generation X. Ah, você sonha, brasileirinha. Faz meme, dá risada, humilhado. Faz meme, humilhado, né? Humilhado. Humilhado e dá risada. Dá risada, dá risada, dá risada. O cara tá falando, o cara fez contra por querer. Você acha que alguém que tá jogando aqui consegue fazer alguma coisa por querer, meu irmão? Porra, se nós soubesse fazer coisa por querer, nós tava em outra liga, porra. Cara, deixaram, cara, deixaram. Deixaram. Porra. Ele viu quando ele falou humilhado, ele aí ele mexeu. Ele viu, ele cavou, BT, ele cavou. Ele cavou, ali ele cavou, velho. Jogo treino, né? Jogo treino.